Perder peso é um grande desafio para muitas pessoas em diversos casos. Essa luta não visa só o lado estético, mas também a saúde. De acordo com os dados mais recentes do Ministério da Saúde, divulgados em 2017, um em cada cinco brasileiros está muito acima do peso. A pesquisa apontou que mais de 41 milhões de pessoas, ou seja, quase 20% da população, possui índice de massa corporal acima de 30, o que é considerado obesidade. Destes, um terço, quase 14 milhões, possuem IMC, o índice de massa corporal, acima de 35, o que os coloca na posição de obesos mórbidos. Muito bem, diante desses índices, desses dados assustadores, nós vamos conversar agora com o Dr. Thales Dalmondes Galvão, que é cirurgião bariátrico. Bom dia, Dr. Thales. Oi, Pedro. Bom dia. Bom dia aos seus ouvintes também. Tudo bem? Tudo bem. E tudo tranquilo com o senhor? Tudo ótimo. Dr. Thales, acabei de... Não sei se o senhor teve a oportunidade, agora o senhor ouviu bem os dados que eu acabei de citar, dados estes que foram divulgados pelo próprio Ministério da Saúde, mas... O senhor, como cirurgião bariátrico, o senhor deve saber que hoje a população brasileira, quase 20% das pessoas, estão com um índice de massa corporal muito acima do desejável e já são considerados obesos. Como é que o senhor avalia esse perfil da população brasileira que sempre passa para o mundo? Um perfil de um povo bonito, preocupado com a estética, um povo que sempre está presente no litoral, nas praias, e que anda seminu, vamos dizer assim. Como é que o senhor vê esse perfil do engordamento da população brasileira? Pois é, Pedro, infelizmente isso é uma coisa que está acontecendo. Tem uma divulgação de um relatório da ONU agora em julho de 2019 que mostra o mundo engordando e o Brasil também. A América Latina e Caribe está em segundo lugar, só perdendo para a América do Norte. Hoje a gente tem, como você falou, esse sobrepeso em 30% da população e a obesidade, sobrepeso em 56% da população e a obesidade em 22% da população. São números muito elevados. Só para você ter uma ideia, houve um aumento de 3 vezes nos últimos 40 anos. É muito. Se a gente for ver dados de 1975 para 2016, aumentou muito a obesidade. E isso está ligado a hábitos de vida, a alimentação. Cada vez mais a gente está trabalhando mais, a mulher está trabalhando mais também, menos tempo para se alimentar direito, mais o que a gente chama de fast food, cada vez mais comidas rápidas e processadas. E isso... A gente tem que abrir um alerta para a gente tentar mudar isso aí. Então, o senhor acha que o fato das pessoas estarem engordando em nosso país é muito mais consequência de uma má alimentação do que propriamente da compulsão? Eu acho que má alimentação, falta de atividade física, eu diria o que as pessoas falam, né? Aquela correria do dia a dia... E a gente acaba deixando uma atividade física para depois, e vai ser segunda-feira, mês que vem nunca faz, se alimenta mal. Ou seja, é um somatório de fatores. Exatamente. Então, uma parcela da população que tem um pouco de compulsão também, mas eu não diria que isso aí é a maioria, não. Certo. Doutor Thales, participa também dessa entrevista o jornalista César Fatioli, lá da Rádio Nacional do Rio de Janeiro, tá certo? Eu vou passar a bola agora para o Fatioli, que ele certamente tem uma pergunta para o senhor. Fatioli. Uma dúvida que eu tenho, há algum exemplo que possa ser usado bem sucedido de induzir padrões de socialização diferentes que favoreçam aí a atividade física e o controle de peso? Eu falo isso porque para um amigo que convida para o aniversário em uma pelada, um futebol, um vôlei, alguma coisa assim, mesmo que com a cerveja depois, outros 9 convida para um aniversário que serve bolo, doce, churrasco e guaraná. Tem algum exemplo de alteração disso? Algum país em que tenha sido bem sucedido um esforço para
mudar aí a tendência forte, humana até, de comemorar envolvendo sempre comida? Pois é, Fatioli, primeiro bom dia. Pois é, é uma busca da sociedade, acho que em todos os países, nos Estados Unidos, eles estão buscando bastante isso. Outro exemplo, você vai com a aniversário de criança, só tem brigadeiro, coxinha e refrigerante. Então, assim, a gente tem que mudar isso. E um exemplo que você falou é o seguinte, tem um aniversário de uma criança, em vez de fazer num buffet com essas comidas, tá, botar uma fruta ali, botar um suco, botar uma coisa mais saudável, estimular brincadeiras de sei lá, bola, esconde-esconde, que gaste energia. Isso eu acho que, assim, os adolescentes e as crianças estão obesos. A gente tem que abrir os olhos, que é onde a gente pode corrigir isso da base. Agora, doutor Thales, aproveitando a pergunta do Fatioli sobre mudanças de hábitos, alguns países, por exemplo, estabeleceram algumas proibições. Por exemplo, beber na rua é proibido. Isso nos Estados Unidos é muito comum, né? Você proíbe o sujeito de andar com uma garrafa de bebida na rua, você proíbe, por exemplo, o consumo de bebidas alcoólicas nas praias, nos parques. Também fumar é proibido em locais públicos. O senhor acredita que essas medidas poderiam ser aceitas e poderiam ser boas medidas em nosso país? Eu acho, Pedro, proibir não é o caminho, não, viu? Eu acredito na conscientização, porque tudo que é proibido, as pessoas tentam burlar. Aí o cara vai fumar escondido, vai beber escondido. Então, acho que conscientização, propaganda, eu acho que faz na conscientização do que na proibição. Mas seriam boas, então, boas campanhas, vamos dizer assim. Campanhas, exatamente, rádio, na televisão, outdoor, e de alguma maneira tentar limitar um pouco as campanhas de coisas que não estão tão saudáveis como a gente teve no cigarro. Talvez uma ideia fosse no refrigerante, no fast food. Eu citei esses exemplos porque eu conheço, por exemplo, pessoas que deixaram de viajar para o Nordeste, que tem praias belíssimas, são verdadeiros paraísos, exatamente porque não aguentam mais chegar numa praia onde o sujeito quer descansar e tem uma música elevadíssima tocando e o tempo todo as pessoas consumindo álcool e fumando e se tornando desagradáveis para ele, né, para os vizinhos. Então tem muitas pessoas que reclamam desses hábitos dos brasileiros, que vão muitas vezes no verão para a praia só para beber, fumar, até mesmo consumir drogas, né? E, enfim, e muitas vezes consumir alimentos gordurosos. Então fica, em vez de aquele paraíso se tornar um lugar agradável, fica desagradável. Agora eu acho que valeria a campanha, né? Como o senhor mesmo citou. Doutor, então uma última pergunta aqui para o senhor. O senhor que é cirurgião bariátrico, agora mesmo, ouvindo aqui o nosso bate-papo, a nossa conversa, uma colega aqui da Rádio Nacional de Brasília, que não é obesa, não sequer é gordinha, mas falou que tem o desejo de fazer uma cirurgia bariátrica, porque ela acha que ela está com umas gordurinhas. E eu achei uma medida, uma decisão extremamente equivocada, né? E radical, porque ela não tem um perfil nenhum de obesidade. O senhor acha que a cirurgia bariátrica, o senhor que é um especialista, ela é destinada a quem? Pedro, de jeito nenhum para ela. As pessoas acabam confundindo um pouco, achando que a cirurgia bariátrica é uma cirurgia estética. E definitivamente a cirurgia bariátrica está longe de ser estética. A cirurgia bariátrica está indicada naquelas pessoas com obesidade mórbida, que a gente calcula isso vendo o IMC, que é o índice de massa corporal, dividindo o peso pela altura ao quadrado. Então, toda vez que esse número ultrapassar 40, a pessoa tem obesidade mórbida, ou aquela pessoa que tem uma obesidade severa, que é pela mesma conta um IMC acima de 35, e que tenha problemas de saúde, como diabetes, hipertensão, apneia do sono. Que já não tenha nem mais condições de praticar qualquer atividade física. Exatamente. Né? Ou já tentaram atividade física, já tentaram dieta,
já tentaram medicações e não tiveram sucesso, aí sim está na hora de se pensar na cirurgia bariátrica, que realmente é uma cirurgia muito segura e muito tranquila. Uhum. Então, para essa colega de trabalho que queria essa explicação, ela está satisfeita, é melhor ela procurar um esteticista, né? E também um professor de educação física e praticar uma atividade física, né? Exatamente. No máximo, se tem alguma correção para fazer, eu estou insatisfeito com a mama, com a cirurgião plástico, tudo bem. Mas não cirurgia bariátrica nesse caso, de jeito nenhum. E uma educação alimentar, né? Sim, nutricionista, como eu falei, reeducação alimentar, um preparador físico, sem dúvida. Tá certo. Doutor Thales. Olha, doutor Thales Del Montes Galvão, foi um prazer enorme conversar com o senhor, foi muito esclarecedor essa conversa, foi muito esclarecedor essa conversa, e desde já eu agradeço pela atenção que o senhor se dispôs a dar a todos os ouvintes aqui da Rádio Nacional Brasília, Rio e também de todo o país, tá bom? Muito obrigado, Pedro, o prazer foi meu, estou sempre à disposição de vocês. Tá certo, doutor Thales. Tenha uma ótima quinta-feira e muitíssimo obrigado mais uma vez pela atenção.